você, Maru, vivendo no mundo. Veja bem, hoje é pé de quê? Pé de quê? Pé de Kumaru. Kumaru. Aqui eu estou em Kumaru, na minha casa, né? Estou aqui na frente da minha casa. Minha casa está em construção ainda. A metade da casa eu construí já. E outra metade eu estou construindo, certo? Engraçado, a metade da casa já está pronta. Estou aqui em Kumaru. Hoje a gente está em Kumaru por quê? Porque por conta da pandemia. A pandemia nós temos que ficar em casa. Por que tem que ficar em casa? Aqui é para não pegar o coronavírus, né? Eu, professor, eu ensino naquela escola ali em cima. Eu ensino uma das escolas que eu ensino é aquela ali. É a Gilda Bertino Gomes. Gilda Bertino Gomes ali em cima, certo? Ali está meu carrinho de aventuras. Eu pretendo aqui organizar mais melhor minha casa, mas por enquanto estou em construção ainda, estou fazendo minha casa, certo? Então hoje, como é pé de quê? A gente sabe que existe o mandacaru aí. Na minha frente da minha casa, eu gosto muito de plantar aí. Mandacaru. Mandacaru. Tem aqui aí. Outras plantas que eu gosto muito de plantar, tá vendo? Mandacaru, essas plantas. São várias variedades de cacto que eu gosto, na realidade, né? Ali é o capim santo, para quem não conhece. Aqui capim santo. Mandacaru, chique-chique. Né? Mandacaru. E a gente sabe o seguinte, que na realidade é... Meu canal, na realidade, é Maru vivendo no mundo. Quem tá vendo lá, tá vendo a saga do Ceará. Ceará com várias filmagens do Ceará. Barragem no Ceará, né? Tudo mais. E hoje a gente tá botando pé de quê? O pé de quê é da minha terra. Veja bem, existem três tipos de pé de Kumaru. Tem o pé de Kumaru nativo aqui na nossa região, né? Nativo da nossa região. Já tentei reproduzir ele, mas é muito difícil a reprodução dele. Por quê? Porque ele tá fadado a se acabar. O daqui da nossa região, né? É o Kumaru. E nossa cidade é Kumaru, fadado a se acabar, mas o que acontece é o seguinte. Eu como kumaruense, como meu nome é Maru, né? Maru, se origina da palavra de Kumaru, né? Como meu nome é Maru e se origina da palavra de Kumaru, eu tento divulgar essa questão da planta de Kumaru, né? Que é essa aqui, ó. E hoje eu estou conseguindo reproduzir essa planta aqui, né? Que é conhecida também como empurã de cheiro. Existe também a empurã de cambão. Isso aqui é as sementes que eu trago do Juazeiro aí. Eu sou Juazeiro. Geralmente nasce 10 para 1, por quê? Porque o pessoal lá no Juazeiro, eles pegam, tiram a semente para fazer garrafada. Fazer garrafada, fazer aquele rapé para cheiro. E eles tiram, geralmente eles tiram a semente verde, né? Porque eles vão poder tomar, pega lá na Caatinga, lá no Ceará. E na realidade eles tiram toda a semente, para não perder a viagem, eles tiram toda a semente. Então, o correto para quem vai plantar, tem que tirar a semente madura. Mas como ele tira verde, depois ela seca, aí mistura com as secas, a gente não sabe qual era que ele tirou verde e qual era que ele tirou madura, entende? Então o que acontece? Aí eu pego o seguinte, eu compro todas elas, né? E aqui eu vou plantando. Aí a cada 10 nasce 5, a cada 50 nasce 5, 10. Mas estou continuando reproduzindo, né? Continuando reproduzindo. E eu estou colocando a semente agora dentro d'água, já para ele, o embrião nascer logo, né? Dentro d'água, um dia antes, dentro d'água, depois eu planto. Eu tenho realmente, eu já difundi mais de 100 pés dentro de Kumaru. E antes de eu morrer, se Deus quiser, eu vou difundir o máximo possível de pés dentro da minha cidade natal, que é Kumaru, né? Então o que acontece? Esse aqui, na realidade, aí, isso aqui eu plantei no dia 27 de novembro do ano passado, foi o dia que meu menino nasceu. Aí eu plantei esse pé aqui na minha porta, né? Olha o tamanho que ele já tá. E bonito, tá vendo? Graças a Deus. Então aqui é o pé de Kumaru. Pé de Kumaru, na realidade, no sertão, ele é conhecido como emburã de cheiro. E tem a emburã de cheiro e a emburã de cambão. A emburã de cheiro nada mais é do que Kumaru. Você pode olhar na internet, emburã de cheiro. Aí ele é conhecido como Kumaru, Kumaru do sertão, Kumaru do nordeste, Kumaru e emburã de cheiro. Ele realmente, quando ele cresce, é igual ao Kumaru daqui. Por quê? Porque o pé de árvore dele fica saindo umas cascas, feito pé de goiaba. Quem já viu o pé de goiaba sabe como é. Fica saindo umas cascas. Feito pé de goiaba, e na realidade o pé de Kumaru, ele é um cheiro realmente um cheiro muito forte, aquele cheiro cheiroso, vamos dizer assim, feito o matuto fala. E na realidade, você pode procurar na internet que existe o perfume de Kumaru, né? Perfume de Kumaru, da planta de Kumaru. Olha aqui, isso aqui é uma coroa de frade, conhecida aqui coroa de frade, aí outra coroa de frade, certo? Aqui é a babosa,
Alô, você, Maru vivendo no mundo. E Maru hoje e sempre, né? Dois canais, né? Um canal é pra, eu falo da viagem no mundo, né? E o outro canal eu falo das coisas. É feito em casa, vamos dizer assim. Tá vendo? Alô, você, Maru vivendo no mundo. Né? Estamos aqui filmando Pede com Maru. Pede com Maru. Olha aqui. Essa aqui é uma amiga Teteia. Grande amiga Teteia, vai levar pro sítio pra plantar. Ela levou um e ela disse a mim que morreu, né? Essa seca e tal. Aí agora eu tô dando a ela 6 pés de cumaru, né? Aqui as sementes do pé de cumaru. Sementes do pé de cumaru. O colega passou ali, um ex-aluno meu, que agora tá com motorista da prefeitura. Alô, você, Maru vivendo no mundo. Participe do canal, dê seu like. E não deixando de lembrar o seguinte: fique em casa. Fique em casa. É muito sério essa questão do coronavírus, muito sério. Certo? Eu estou em casa, né? Graças a Deus. Faz umas coisinhas aqui, organizando minha casa, né? Pra semana o pedreiro vai vir pra terminar de terminar minha casa, né? Agora no final do mês. E eu estou em casa. Eu vou aproveitar esse tempo pra ajeitar minha casa, lógico, né? E voltando a reafirmar. A questão aqui essa área aqui que eu vou deixar aqui, vai ser uma pracinha. Pracinha de Maru. Maru, quando você chegar aí com Maru no futuro, vai ter aqui a pracinha de Maru. Alô, você, Maru vivendo no mundo. E estamos hoje falando sobre o pé de Cumaru. Olha ele aqui mais uma vez, bem pertinho aqui, olha. Esse aqui, como eu falei anteriormente, foi replantado aqui no dia 27 de novembro, né, no dia que meu filho nasceu. Isso é, quando ele tiver adulto, esse pé também vai estar adulto, né? E a gente vai filmar eu e ele aqui, se Deus quiser, para mostrar ele aqui. Em homenagem a você, meu filho, Ricardo Jorge. Plantei esse pé de cumaru aqui, essa pracinha Maru. E que vai ficar pro futuro, né? Vai ficar pro futuro. Alô, você, Maru vivendo no mundo. E aqui está, eu vou levar pra Teté. A Teté é uma amiga minha. É Maria Célia, né? A mulher de Gerônimo, grande amigo meu aqui de Cumaru, e que eu vou levar essas plantas para ela, né? E ela vai plantar lá no sítio onde ela mora, ok? Alô, você, Maru vivendo no mundo. Planta de Cumaru. Tá assim por causa do vento. O vento volta, mas ele já vai para o mar, fica assim, né? O vento é forte demais nele, mas vai, à medida que eu for crescendo, ele vai colocando aqui para ficar mais ou menos assim. É o pé de cumaru. E aqui estamos na cidade de Cumaru. Como eu falei anteriormente, procure ficar em casa, não saia de casa, porque... Eita, já estou coronavírus, não, brincadeira. Veja bem, o que acontece é o seguinte, quanto mais a gente fica em casa, não é porque o governo não quer que você pegue a doença, não. É porque o governo quer que não, todo mundo não pegue ao mesmo tempo, porque não vai ter condições de tratar. Porque sabe que tem aquela questão do respirador, né? Então, por isso que o governo está mandando a gente ficar em casa. Na realidade, eu sou professor, eu estou recebendo para ficar em casa. Estou. Por quê? Mas eu sei que é muito difícil para pessoal que não tem emprego. Mas o governo já está dando uma ajuda, né? E eu sei o seguinte, que a gente, quanto mais a gente ficar em casa, a gente se previne de pegar a doença. E a questão que a gente sabe que, como o estado atual do Brasil, que a saúde já está sobrecarregada, imagina todo mundo pegar ao mesmo tempo. Entendeu? Aí vai ser igual a Itália. Então, fica em casa. Fica em casa. Fica curtindo meus vídeos. No YouTube, dá um like lá. Maru vivendo no mundo. Tem várias sagas lá, saga do Nordeste, tem saga do Ceará, vai ter a saga de Pernambuco. Participe do canal, dê seu like e participe, ok? Então aqui, como eu estava falando anteriormente aí, aqui é o pé de cumaru. E aqui são vários pezinhos de cumaru que vai ser levado para o sítio hoje, o sítio aqui na nossa região, para ser plantado, né? E ali a semente de cumaru. Ok? Grande abraço!
Participe do canal Maru Vivendo no Mundo.